Olá pessoal, eu estou trazendo para vocês o que os dentistas esperaram por resto da vida. A solução definitiva para o bruxismo. Eu tenho o método RT, Richard Tanos. Você coloca uma placa superior e inferior no paciente. Vejam bem, não existe mais a possibilidade de desgaste de nenhum dos dentes, seja de resina natural ou de porcelana. E também essas placas, elas vão proteger o paciente e acabar definitivamente com as DTMs articulares e musculares. Acreditaram nisso? Esquece tudo, que é uma grande bobagem. DTM, nós precisamos de saber fazer diagnóstico e tratamento, que deve ser individualizado, e bruxismo ainda não tem cura, nós protegemos os dentes. Ou você usa superior ou você usa inferior.